E aí, minha tropinha, suavidade. Então, família, eu vou colocar aí tipo, de um highlight, tá ligado? Jogando ranqueada e dando capa. SVD, grosa e... como é que é o nome daquela outra arma? E carapina, mano. Daí, por causa que eu não dei buia hoje. Eu nem joguei pra dar buia, tava jogando mais pra brincar, tá ligado? E daí eu tenho horário pra mandar vídeo. É antes das 11, já são 11h45. Então fiquem com o vídeo aí, deixa o like, se inscreva no canal. E bora pro vídeo. Às vezes a pessoa tá desanimada, tá triste. Oh, mas se não for pra sofrer, não vale nem a pena viver, né? A gente tem que enfrentar essas fitas complicadas. Mas olha, quando você chegar lá, você vai ver quão valeu a pena. Porque a dor é o que faz a vitória valer a pena. Menino que grita boiar, bem longe das paradas erradas. E a mãe que agradece o Free Fire, porque hoje o moleque tá dentro de casa. Longe do perigo, junto com os amigos, nosso objetivo é sorrir. Criançada da periferia subindo na rank. Hoje é só capa, hoje é só capa, hoje é só capa. Já te disse que isso aqui não é só um joguinho. Olha o que ele proporcionou pra mim. Pra quem disse que esse sonho não ia virar. Olha como nós tá em alta. Hoje o moleque quer ser jogador, se espelha em mim, sou um sonhador que acredita